pra gente poder aprender. Normal. Elevando o joelho. Bora, levanta esse joelho. Normal. Galera, a cortina parou de balançar, hein? Continua, vambora. Cortina tem que balançar. Não é sacudir a cortina, não. Tira a mão da cortina. Elevando o calcanhar. Ó, tem tatame pra ali, ó. Vocês estão tudo na ponta. Vambora, no tatame. Normal. Vamos lá, caminhando e respirando. Enquanto você caminha, vai respirando, arrumando o judogi. Tá? Isso, galera. Parou. Parou onde está mesmo. Vamos lá, braço na lateral segurando. Contando. Conta. Troca. Braço lá atrás, puxando o cotovelo. Troca. Dá um espaço no colega assim, ó. Dá espaço. Girando o braço pra frente. Ich. Bora. Para trás. Mão na orelha, puxando pro lado. Troca. A mão lá em cima, trançou, atrás da cabeça, só apoiado e olhando pro chão. Fecha os punhos embaixo do queixo, empurrando para cima, olhando pro teto. Girando a cabeça, ó. Ich. Até 5. Girou pro outro lado. Gol é 5. Girou e contou. Ich. Parou. Abriu as pernas. Abre bem a perna. Mão espalmada lá no chão. Vamos lá? Ich. Trocou pro ladinho, segurando aqui, apoiando no joelho. Ich. Trocou pro outro lado. Ficou normal, mão na cintura. Girando, ó. Ich.
Pro outro lado. Segurou lá atrás, ó, pé. Contando. Ich. Só olhar um ponto fixo que equilibra. Trocou a perna. Ich. Bom, aqui ó, puxando o joelho aqui pra frente, bem. Até onde você alcança. Agora, Miguel, contando. Trocou. Puxa. Puxa, pô. Sentou todo mundo. Perna lá pra frente. Eu vou tentar fazer, galera. É que eu aqui não me amarrou com o negócio aqui. Aí eu tô com medo desse negócio cair. Vamos lá, botou o pé pra frente. Tentando alcançar a ponta do pé. Quem alcança, força um pouquinho mais. Contando. It. Trocou. Jogou uma lá pra trás. Galera, não vou falar pra vocês deitarem não. Tenta alcançar lá a ponta do pé lá. Contando. Bora, Vitor. Força. Isso. Trocou. Segurou. It. Vamos ficar todo mundo de joelho. Vai esticar o braço lá na frente. Tentar baixar o quadril o máximo que conseguir. Tá? Contando. Muito bem. Respirou. Vamos lá, todo mundo de pé. Preparar para o Shiro Kemishoza, mais graduado lá naquela ponta lá. Senta, braço para frente, queixo colado ao peito. E o pessoal acompanha, mais graduado lá. Para do lado dele lá, Luiz. Galera, dá para dar espaço, não coube todo mundo aqui, vai ficar de frente com o colega, tá? Aqui, ó, vamos tentar intercalar, pronto. Fica de frente para ele, Luiz. Isso. Sentado, perna esticada, braço para frente. Senta, bora, bora. Intercala, um de frente pro outro aí, ó. Vamos tentar organizar aí da melhor forma possível. Deu espaço? Deu? Galera, ó, quem tá no canto aqui tem a parede, então tu chega bem pra baixo. Tua perna pode ficar até entre os colegas aqui, ó, pra não ficar de frente. Chega um pouquinho pro lado. Isso. Chega mais pra baixo aí, Matheus. Você não precisa, tu é pequenininho. Vai daí? Vai lá pra outra ponta lá, ó. Lá, ó. Olha o espação lá, corre. Isso. Ninguém vai bater com a cabeça na parede não, né? Vamos lá, preparou. O Shiro Kemishoza. Braço pra frente, queixo colado ao peito. Ich. Ni. San. Chi. Go. Não precisa levantar muito a perna, não. Baixou aqui. Sem apoiar o cotovelo. Isso. Hop! Aqui, ó. A perna sobe aqui, ó. Sente! Ó. Mãozinha do lado do corpo. Hat! Aqui, ó. Keu! Ó. Não apoia o cotovelo. Ju! Ó. Deita aí. Braço vai bater aqui do lado, pra bater. Tá? Se tu apoiar o cotovelo, vai machucar teu braço. Tá?
Ushiro Kemitsu Gosh, de cócoras. Agachado aqui, ó. Vamos lá. Galera que tá pra parede, cola mais pro meio, tá? E não é se jogar, é sentar, ó. Botou o braço pra frente, queixo colado no peito, sentou, bateu. Tá? Ich! Nip! Sam! Chin! Go! Hook! Fit! Ó a cabeça. A cabeça não bate no tatame, não. Hat! Ó, o calcanhar... É, a perna não aponta pro alto. 45. Keu! Ju! Galera, tem muita gente apontando a perna lá pro alto. Fica todo mundo de pé. Encosta lá na parede, eu vou mostrar um negócio pra vocês. Vou tentar não derrubar esse negócio aqui. Vem cá, Luiz. Galera, o objetivo é proteger vocês na hora que cair. Vamos dizer que o Luiz caiu sentado. Entrei aqui, ele caiu sentado. Tá? Ele caiu sentado, ele sabe como se proteger aqui. Tá, beleza. Agora o Luiz vai cair do alto, ó. Ele vai saber como se proteger. Então vocês têm que aprender formas de se proteger. Tá aqui. Agacha no Ushiro Kemitsu Gosh aí. Deixa eu usar, sentado. Deixa eu usar. Braço pra frente, queixo colado ao peito. Eite! Ó a perna dele onde vai, para na posição. Lê! Para na posição. Ó, é mais esticado, tá? Perna dele tem que estar nessa altura aqui. Ah, mas não consigo. Se você botar a perna aqui em cima, vai ter uma hora que tu vai acertar o joelho no rosto. Tá, galera? Então, Kemitsu Gosh. It. Mesma coisa. Ele não se jogou, sentou. Tati. Mesma coisa. Ni. Entendeu, galera? Pra vocês não botar a perna lá em cima, aí vai fazer rápido, porque vai ter um momento que vocês já vão... Tá todo mundo aprendendo, já aprendeu. Vai fazer rápido, vai acertar o joelho no rosto. Vai abrir, já era. Vamos lá. Todo mundo em tati aqui no meio, aqui, ó. Ushiro Kemitsu Tati, vamos fazer. Todo mundo juntinho aqui no meio, como tava antes, intercalado. Tá? Calma aí, é, chega um pouquinho mais pra lá. Isso. Aqui, ó, dá pra chegar mais pra cá também. Pronto. Tem risco de bater a mão no chão não, hein? Preparou, braço pra frente, queixo colado ao peito. Quem tá na parede, cola mais pro meio. Tá? Pra não dar um... Então, dá uma tranquilizada aí. Chega mais pro meio. Mais um pouquinho pro meio. Você vai fazer a mesma sequência. Tava sentado, agora agachado e agora em pé. Tá? Não se joga. Vai sentar, vai agachar, sentar e vai bater. Beleza? It! Nem precisa fazer isso com o pé não, tá, filho? Senão tu vai agarrar o pé aí. Sam! Tchim! Tá sentindo o quê? Go! Dá uma puxada. Ah! Hop! Sente! Ô, Pedro, tu tá fazendo isso. Eu não vou conseguir fazer a forma que tu tá fazendo, mas é só tu fazer isso aqui, ó. Sentou aqui, ó. Não precisa dobrar o pé, não. Sente! Bate a mão mesmo no chão. Hatch!
Raquel? Ju! Todo mundo deitado aí mesmo. Uma perninha dobrada, outra esticada. Yoku Kemi Gioga. Como é que é isso? Você vai preparar aqui, ó. Tem gente que já sabe já. Quase, Pedro. Você troca a mão. Essa mão vai ficar aqui. E essa mãozinha aqui vai dobrar seu rosto aqui, ó. Assim. Quando eu contar, você vai bater a mão, tá? E quando eu contar de novo, você vai trocar tudo. A perna vai esticar. Isso. Bate a mão. Isso. A perna que tá assim, escada, ela vai dobrar. E a... Isso. Vai mudar o lado. Aí tu vai bater desse lado de cá. Só que, ó, lembra que essa mão tá na faixa. Tem uma mão que vai ficar na faixa. Vamos tentar. Sabe fazer, né? Não. Ah, para. Fez jiu-jitsu, pô. Calma aí. Só troca a perna. Isso. Aí tu vai ficar meio que de lado. Mãozinha aqui. Essa mão aqui, ó. Bate a mão no chão. Isso. Quando eu contar it, um lado, ni, do outro lado. Isso. Tu vai trocando. Tá? Pegou? Tem certeza? Vamos lá. Preparou? Todo mundo pro lado esquerdo. No caso, é, todo mundo pro lado esquerdo. Preparou? It. Oh, volta. Não mandei, não contei ainda. Ni. Aí troca. San. Ti. Go. Ho. Ô, Pietro, Pietro, a mão que tá no rosto é a que bate no chão. Sente. Hat. Keu. Ju. Vamos lá, ficou de pé, galera. Ordem de faixa aqui do lado da parede aqui, ó. Todo mundo aqui em ordem de faixa. Pra galera que não pegou, Luiz, deita aqui no chão. Yoku Kemi Gioga. Fica na posição, isso. Aí, tá aqui, ó. Uma perna dobrada, outra esticada. E tá muito colado aqui. Não, meu filho. É só uma perna que eu tô mexendo, não é o corpo inteiro, não. Fica tranquilo. Mão do lado do rosto. Ah, eu vou contar, ó. Ich. Bateu. Trocou. Ni. Entendeu, galera? San. Aí vai trocando. Beleza? Por que tá treinando isso aí? Pra quando ele tomar a queda, ele, você vai parar nessa posição aqui segurando o cara e ele vai amortecer ali. Se você não aprender isso, você tem risco de quebrar um braço, quebrar uma perna. Ele tava coladinho aqui, ó, e voltou a ficar colado. Olha lá, tá grudado as pernas dele, tu viu, né? Puxei uma e ele veio com a outra. Por quê? Na hora da queda, ele pode bater com o próprio pé no joelho dele e quebrar. Então tem que ter esse espaço, tá? Pode ficar de pé. Agora a gente vai fazer Maimaru Kemi. Rolamento. Eu não vou fazer o rolamento que me prenderam com o negócio aqui. E eu tô com medo desse negócio soltar, sair voando e eu não tenho dinheiro pra pagar. Tá? Você vai fazer o rolamento, sabe? Então, vamos lá. Pode fazer o rolamento. Seu pode fazer e já ficar em pé. Caindo parado ou pode? Não, pode ficar em pé já. Pode dar prosseguimento. Rolou, levantou, rolou de novo. Até lá embaixo. Pode ir. Galera que não souber, para aqui que eu vou demonstrar, tá? Galera, não souber, para eu demonstro. Sabe? Pé na frente. Aí mesmo. Mão no chão. Braço por dentro, vira a cabeça pra lá e rola. Boa, Miguel. Tá quase perfeito. Tá quase pra levantar já. Vai, cabelinho. Faixa roxa sabe. Isso. Então, bota o pé na frente. A mão no chão. Isso. Esse braço aqui vai ficar por dentro. Teu cocão vai virar pra lá e tu vai levantar essa perna e abaixar esse ombro. Isso. Vamos lá. Faz pra um lado só por enquanto, meu filho. O lado que você... Ó, pé na frente. Tenha calma. Essa mão aqui que tá aí, pronto. Fica assim. Senão... Aí você rola por aqui. Vai lá.
Vamos lá, rolou. Parou, Pedro. Encosta aí, Pedro. Vai pro chão. Fala, meu filho. Então, pé na frente. O outro pé, por favor, senão você vai rolar pra cima de mim. Mão no chão. A outra mão. Isso. Braço por dentro. Vira a cabeça pra lá, ó. Rola pra cá. Boa, correia. Cada dia é melhor. Vai mais pro meio. Pé na frente. Mão no chão. Braço por dentro. Vira. Rola. Muito bem. Isso. Muito bem. Vira a cabeça pra lá e rola. Galera, não é por cima da cabeça, tá? É por cima do ombro que rola. Isso. Vamos lá? Então, vambora. Sabe ou não sabe? Ah. Ei, lembra? Não? Bota o pé na frente. O outro pé, bota o outro pé. Senão você vai rolar pra cima de mim. Isso. Mão no chão. Bota lá, mão no chão lá, colada. Essa mão aqui por dentro aqui, ó, te abraçando. Você vai virar o rosto pra lá. Vai baixar esse ombro e levantar a perna. Devagarzinho, vira o rosto. Vira o rosto. Tá com medo? Vira o rosto. Isso. Isso. De novo. Aí. Boa, galera. Ó, não vou fazer o Shirokemi agora. Shirokemi andando. Porque tem muita gente e tem muita gente que ainda não sabe. Conforme a gente for fazendo, a gente vai pegando e vai fazendo, tá? Alguém quer beber água? Não vai ter ar-condicionado hoje, tá, galera? Eu quero beber água. Hã? Quer beber água? Tá, você vai lá, vai botar teu chinelo. Vai lá beber água, vai lá. Vai lá beber água. Vai lá correr também. Alguém mais? Vai lá. Gente, eu não falei que não vai ter água. Eu falei que não vai ter ar-condicionado. Tá? Bota o chinelo. Vai arrumar a contratura. Hã? Ar-condicionado é. Quando sair, sai. Bota o chinelo lá, sai por lá. Senão vocês vão sujar o tatame. O Shirokemi. Aqui, ó. O Shirokemi. Andando. Entendi. É porque eu tô com um negócio, não dá pra me fazer. Mas basicamente aqui, cadê o Luiz? Ah não, aqui, Gabi, vem cá. Aqui, ó. Faz o tiro pra trás, vai. Isso. É isso. Entendeu? É isso. Isso, é isso mesmo, andando. Vai fazendo andando. Caiu, rolou, vai. Não tem problema no meio do tatame não, vai lá. Isso. Aí vai levantar, vai andar mais um pouquinho, dois passos no máximo. Ô, oh, calma aí, tem gente atrás. O cara deitou ali. Entendeu? Uhum. Não tem muito erro. Eu só não vou fazer. Cara, eu tô doido que vocês aprendam essa parte toda, que é a parte mais rápida do judô, é essa. Tá dolorido aí, Vitor? Seu ombro? Deu uma puxada? Mas. Falou alguém, agora aqui eu tô parado, tá puxando. Mas mesmo tô alongando? Estranho. Isso aqui é cansaço. Ah. Não, mas. Eu tô fadigado, tô cansado. Aí eu me coloquei agora. Não, mas fica tranquilo, senta ali, relaxa. Não dá pra fazer, não vai forçar também, tá sentindo? Tá? Galera, a gente vai fazer agora. Já pensei no Nagikomi. Nagikomi não dá pra fazer com a galera, não. Dá pra fazer aqui. Utikomi, treinamento de entrada, tá? Eu não vou falar assim, façam duplas, porque vai ficar faltando gente com certeza. Os mais graduados aqui, ó, alinhado, tá? Já tá na minha cabeça aqui Nagikomi, mas Nagikomi não dá não, que a galera ainda não aprendeu a cair, como é que eu vou botar pra jogar? Tá? Mas Vitor, senta aí, se tiver ruim mesmo, quiser ir no médico, alguma coisa, não sei, tá? Ah, tá. Vamos lá, galera, ó. Graduado desse lado de cá, por favor. Todos os graduados desse lado de cá. Que aí eu pego o menos graduado pra poder... Vai, Vitor, com ele ali, ó. Marrom. Vai ali com o Luiz. Vai ali com a Gabi. Vem aqui com ela, por favor. Ele. Vai lá com ele ali, ó. Vai lá com o Pietro... Oh, com o Luquinhas. É o quê? Nada. Tá escolhendo dupla? Tá maluco, eu. Agora tu vem. Vem comigo. Galera. Ah, não. Fechou aqui, ó. Rael, pronto. Ô, ô, ô.
tem cumprimento senão. Vamos lá. Cumprimenta. Quem não sabe cumprimentar ainda, vou explicar, ó. Pezinho de pinguim, que é um calcanhar colado no outro. Mão do lado do corpo, ó. Na hora que for cumprimentar o colega, sua mão vai vir do lado pra cima da rótula do joelho aqui, só tocando. Calma, varão. Tá desesperado? Só a ponta do seu dedão aqui vai tocar aqui na rótula. O resto não toca. Não é pra cobrir a rótula do joelho, não. Tá bom? Devagarzinho, meu filho, ó. Aqui, ó. Só um pouquinho. Aqui, você tá cumprimentando ele. Você não tá cumprimentando os pés dele, ó. Cumprimentou olhando. Tá? Valeu. Faz com o Mika tá a pegada. Aí vamos intercalar. Pronto. Vem pra trás. Isso. Isso. Pra lá. Pra cá. Pra lá. Bora. Pra lá. Gente, dá até, tem até espaço pra fazer isso aqui, ó. Que aí não fica ninguém batendo em ninguém. Pronto. Vem mais, vem mais. Aí. Vem. Aí. Vem. Aí. Chega um pouquinho pro lado, Miguel. Isso. Pronto. O mais graduado vai fazer primeiro o Sotogari. Vamos lá? Mais graduado. Quem é o mais graduado? Não tem mais graduado aí. Correta de kimono. É o quê? Cinza. Cadê teu diploma? É eu. Teu diploma? Pode ligar pra minha mãe. Tu é, ele é cinza mesmo? Ou... Tu tá mentindo pro teu irmão não, hein? Então vamos lá. Então ele começa. O Sotogari. Aí, tá vendo aí? Tá mentindo. Vamos lá, preparou? O Sotogari 10 vezes, mais graduado conta, lembra? A contagem? Até 5? O Vitor vai te dar cola. Vamos lá, preparou? Et! Contando. Lê! Dá uma moral aí. Conta! Bora, galera! Ah! Pode ir direto. Não precisa parar, não. Eles vão ir no teu ritmo. Mais alto, Vitor. Aí. Calma, meu filho. O outro lado agora. O Sotogari. O outro lado agora vai fazer o Sotogari. Vou mostrar pra quem não sabe ainda. O Sotogari é o quê? Solta aí. Vem pra cá. Pronto. Aqui, ó. O Sotogari é isso aqui. Perdão que eu não falei antes. Pé do lado do pé do colega. Pé lá atrás. Fazendo o pé de bailarina e varrendo. Tá? O dedão... Ô, oh, bonito, tô te mostrando. Se você for fazer sem aprender, vai dar errado. Ó, o dedão vai raspar no tatame, ombro com ombro, tá? Pra tu conseguir derrubar o colega. Vai lá. O outro lado vai fazer agora, né? Ich! Contando alto. Ni! Todo mundo conta, fica mais fácil. Isso, mais alto. Bora. Go! Ho! Seis! Bora, galera! Hat! Keu! Ju! Galera, se vocês estimularem a mente de vocês... Vem cá, Luz. Se vocês estimularem a mente de vocês fazendo isso aqui, ó... A mente de vocês vai acostumar com isso. E na hora de fazer a luta... Você não vai ter aquela potência pra derrubar o cara. Ó, tá aqui, ó. Já peguei a técnica, ó. Ich. Ni. San. Pô, vambora, galera. Anima aí. O outro lado agora. Outgari. Pode avançar o pé. Também não pode avançar o pé. O certo é o colega tá com o pé avançado, por quê? Pra você se ligar que o cara tá andando contigo aqui, ficou um pé avançado, você pode entrar o outgari, tá? Preparou? Conta, Luiz. Nix. Nix. Ih, tô nem ouvindo. Galera, perdão, eu peço pra falar alto, por quê?
Meu primeiro professor era militar. Então sabe como é que é militar? Ele quer ouvir alto, tá? Eu não sou mais militar. Entrei no quartel, saí, mas eu gosto de ouvir alto a galera contando para me saber se a galera tá sabendo contar. O outro lado agora vai contar. Outgare. Ah, calma aí que ele não aprendeu. Vem cá. Avança a perna aí, cabelinho. Isso, ó. Você vai avançar o pé aqui, ó. Vai entrar um gancho aqui. Teu cocão vai virar pra cá pra tu não beijar a testa do cara, tá? É um gancho mesmo, segurando a perna do cara aqui com teu calcanhar, ó. Pra quê? Pra quando tu empurrar, ó, entrou aqui, o cara vai, tá? Não, cadê o pé avançado? Um pé, depois o outro entrou e o cocão pra lá, ó. Ó, Pedro, bota o pé lá. De frente pro dedão dele lá, mais frente. Mais pra frente, meu filho. Isso. Ó, entrou a perna, cocão pra cá. Tá? Mais firmeza, ó. Essa tua pegada aqui tá fraca, ó. Não é no braço, não. Judogi. Garra pano. Só mais um pouquinho aqui, ó. Que na hora de tu derrubar, dá um soco nele pra derrubar. Mas não é pra bater, não, tá? Avança o pé. Todo mundo pegou? Pegou? Preparou? Radmir. Ele aqui vai contar, ó. Ô Pietro, teu cocão tá indo pra lá. É pro lado de cá, ó. Vai, Matheus, tu vai dar um beijo no Correia se tu ficar assim. Fala pro Correia, vira o rosto pra lá. Miguel, travou o pé? Um pé travou, né, Miguel? Não volta não, né? Tem cola nesse aí? Eu vi parado assim, ó, tava só assim. Pensei que tinha cola. Tem que ir e voltar, cara. Vamos lá. Fizemos o Outgare e o Sotogare, né? O Sotogare e Outgare. Agora vamos fazer Koshiguruma. Koshi. Vem cá, Luiz. Koshiguruma. Técnica de quadril, ó. Abraço o pescoço. Vira o quadril. Ó, lá fora. Puxou aqui, ó. Ah, mas eu vou pegar segurando aqui no pano aqui? Não, você vai abraçar o pescoço dele aqui, ó. Entrou o quadril puxando. E a mão ajuda, tá? Espero que não tenha caído esse negócio. Vai lá. Preparou? Mais graduado primeiro. Itch! Galera, quem vai receber a técnica, abre só um pouquinho os pés assim, pro colega poder fazer isso aqui, ó. Fica aqui, cabelinho. Para aí. Abre os pés. Ó, vai fazer isso aqui, ó. Abraçado aqui, tá? Dentro dos pés do colega, tá? Vai lá. Lip. Sam. Ó, essa técnica é de quadril, tá, galera? Koshiguruma, técnica de quadril. Bora, galera. Olha lá, quem tá contando ele lá. Bora, Vitor. Tô ouvindo tua voz não, Vitor. A galera tá morrendo. Qual é a contagem? Ih, it agora? Vai. Vamos aproveitar, vai. Correia, os dois pés juntos. Não fica um avançado assim e outro assim. É os dois juntos. Vamos lá, o outro lado. Vamos lá. Itch. Vou contar. Ni. Abraça o pescoço. San. Coxi. Abraça o pescoço. Vira o quadril para ela. Vira. Isso. É isso aí. Virou o quadril. Quadril para fora, tá, gente? Ti. Ó, não é pra trás, é pra frente. Você vai fazer isso aqui, ó. O Kainan passando aqui. Vem cá, Kainan, vou te usar. Pronto, ó. Tá aqui, abraçou, virou de costa aqui, ó. Teu quadril tem que avançar um pouquinho pro lado, ó. O cara deitar aqui nessa lateral. Se for batendo pra trás com o bumbum, não vai derrubar o cara. Hop! Outgare. Tá assim mesmo? Pesquisou? Sente! Tá com o pé lá fora por quê, meu filho? Pé dentro. Entre os pés do colega. Abre a perna. Ó, volta esse pé pra trás. Isso. Abriu a perninha assim, ó. E agora você entra.
Dentro dos pés dele, isso. Abraça o pescoço, vira. Ó, tua pegada tá longe, hein? Hatch! Kill! Pra frente. Ó, ó. Vai, faz. Aí, ó. Não é pra trás. Teu quadril tem que fugir, ó. Ju! Soltou o Kumikata, todo mundo. Senta aqui na lateral, aqui, ó. Todo mundo nessa lateral em ordem de faixa. Bom, o Aquino me amarrou com um negócio aqui. Aí eu tô com medo desse negócio cair, por isso que eu não tô. Vem cá, Luiz. Galera, sentou e para de conversar. Dá espaço que tá calor. Dá espaço. Aqui, ó. Vou explicar sobre o Koshiguruma. Galera, Koshiguruma. Abraçou o pescoço. Ó o quadril. Se tu ficar só aqui, reto aqui, ou bater pra trás, não vai levar o cara. Tá? Abraçou, ó. Seu quadril avança um pouquinho pro lado. Que aí tu puxa o cara aqui e joga. Espero que não caia esse negócio. Entendeu? Vamos lá. Levanta, Luiz. Quem tava fazendo contigo? Era eu. Chama a tua dupla. Galera, eu vou fazer um de cada vez. Ah, não sei cair. Eu vou estar próximo para poder tentar ajudar a amortecer a queda. Tá? Vamos lá. Pega nele aí. Você vai preparar, vai fazer o Koshiguruma com ele. Pode derrubar? Pode, é derrubando. Isso. Agora ele vai te derrubar. Ah, mas porque tu... Galera, a perna é cruzada, tá? Mas por que tu vai fazer isso? Pra você entender a técnica. Vai pra casa? Valeu, mano. Melhora lá, viu? Ó lá. Galera, ó. Girou, entrou. Passou o quadril? Joga. Tá? Foi. Comprimento os dois, senta. Tava Vito e... Qual é o seu nome mesmo? Desculpa. Felipe, vem Felipe, vem Vitor. Todo mundo vai fazer, galera. Ó, tenta fazer. Ficou, foi. Pra luta fica eficaz. Mas pra uma apresentação você perde ponto. Por quê? Teu cara caiu aqui, ó. Nessa técnica ele vai ser projetado pra frente. Tá? Pega aí. Abraça. Deixa ele fazer. Abraça. Isso. Ó. Isso. Deu uma melhorada. Tá? É isso. Vai o Vitor. Gente, se eu esquecer o nome, não se preocupa não. É porque é muita coisa na cabeça pra lembrar. Vai, Vitor. Abraçou o pescoço. Ó. Viu que ele rolou por cima da tua perna? Por quê? Por que ele rolou por cima da tua perna? Porque faltou isso aqui, ó. Ó. Abraçou. Ó o quadril lá fora. Aí o cara não vai rolar por cima da minha perna, ó. Ah, sensei tá me matando. Entendeu? Cara, projeta o cara pra frente. Ele tá deitado aqui, dá pra tu carregar o cara o tatame inteiro. Meu professor fazia isso com a gente. Ó, vocês vão ver como é que eu carrego. Ele agarrava aqui e vinha carregando a gente aqui o tatame inteiro. Então você tem que fazer isso. Faz com ele. Derrubando. É, ele vai jogar. Abraçou. Ó o quadril pra fora. Puxa o braço. Vambora. Energia. Bora, seja rápido, meu filho. Isso. Mais ou menos. Vamos lá, sentou. Luiz já foi, né? Ah, ela. Qual é a sua dupla? Quem é a dupla dela aqui, gente? Pelo amor de Deus. Isso. Cumprimentou? Galera, vamos cumprimentar, hein? Opa! Lembra que ele não sabe cair ainda. Miguel, braço. É isso que eu quero treinar com vocês. Vocês têm que colar a mão aqui no rosto. Depois que o corpo caiu, você pode bater a mão. Não bota o braço assim, nem assim não, senão não... Tá? Se preocupa não, faz parte isso. O graduado sempre esquece que o menos graduado não sabe cair. Vamos lá. Agora o Miguel vai jogar ela. É o quê? Tá com medo? Miguel, depois eu vou falar uma coisa pra tu. Tá, a calça tá ao contrário, tá? Ou alguém fez o reforço aí, mas tudo bem, faz parte. Vamos lá, abraçou o pescoço. Abraço.
Teu filho sabe o que é abraço, não? Isso, tá com medo dela? Ah, tá, abraço o pescoço mesmo aqui, ó. Isso, vira o rosto pra lá, vira o quadril. Ó, esse pé teu vai entrar ali do lado do pé dela, do lado, Miguel. Isso. O cara tá tremendo aqui. Vira o corpo. Ó, esse teu pé aqui. Isso, esse outro pé aqui do lado do pé dela aqui. Isso, agora, calma, meu filho. Agora teu quadril vai fazer isso aqui, ó. Jogar lá pra fora. Tá vendo? Você vai fazer o quê? Abracei, puxei. Puxa. Puxa o braço. Entendeu? Ela ainda veio rolando ainda, facilitando. Cumprimentou, senta os dois. Próxima dupla, Rael e quem? Galera, treina em casa, treina no colchão. Eu treinava muito isso na laje. Na laje do Carlão. O Chiro que me chozar, não tinha tatame não, filho. Ficava lá na posição, jogava, não batia, mas fazia a posição pra poder aprender. Senão vocês vão ficar aqui 3 anos pra poder só fazer o Zukemis. Aí dá ruim. Vai, Rael. Sabe cair, né, Luiz? É, quase. Abraçou pra caramba. Boa, vai. Faz tu agora, Luiz. Ó. Sua pegada é sempre embaixo do cotovelo. Não, teu pé tá lá fora por quê? Pé dentro. É sempre dentro do meu. Isso, agora seu quadril vai fazer o quê? Isso aqui, ó. Quebra o quadril pra cá. Isso, agora puxa. Desce. E puxa o braço. Ó, ele rolou em cima da tua perna. Não é rolando em cima da perna. Ó, vai. Faz de novo. Isso, tá com medo de quê, filho? Só fazendo pra aprender. Sem desespero. Desce, não desce. Luiz, quadril não foi fora não. Mas tá bom, vai. Senta lá. Vocês estão com medo de vir aqui na frente pra poder fazer? É porque o Aquino me amarrou aqui, senão eu ia sair jogando vocês. Quem é a dupla? Só aprende fazendo, galera. Como é que eu vou botar o randori com vocês aqui se vocês estão com medo de fazer? Cruza as pernas aí, cruza as pernas. Koshiguruma. Lembrando, se a amiga sabe cair, hein? É. Cê, o graduado nunca lembra do menos graduado, não. Sai jogando. Ah, então vambora. Koshiguruma, abraço o pescoço. Vocês podem fazer devagar, essa técnica dá pra fazer. Ah, eu caio. É, eu vi. Cadê? O que, que faltou? Puxada? Então vambora, puxa aí, ó. Bora? Bora, galera. Ó, o tempo é de vocês. Ó, faltou mais quadril, mas vai. Vambora, levanta. Senta os dois lá. Quem falta aí? Bora, Luquinhas. Quem é tua dupla? Pietro. Luquinhas, faz devagar, porque o Pietro não sabe cair ainda. Eu vou ajeitar ele pra ele cair. Cruza as pernas. Ô. Menos, Matheus. Cumprimenta. Isso. Calma, ó, filho. É devagar isso. Vocês estão com desespero que olha lá pro chão assim. Calma. Isso, tá bom. Como é que tá a pegada? Pelo menos a pegada tá boa. Tá avançado o pé por quê? Você vai cair, pô. Isso. Vai, Luquinhas. Luquinhas. Quadril pro lado, Luquinhas. A galera tá com a mania. Dá pra derrubar assim, ó. Eu sei que dá pra derrubar fazendo isso aqui, ó. O cara ali atrás, eu puxar aqui, dá pra derrubar. Mas se você projetar teu quadril, ó. Abre a patinha. Isso. Projetou o quadril lá, ó. Tá vendo? Eu tenho um quadril pra caramba aqui. Ó. Isso porque tem que jogar devagar. Vontade de jogar você pra quicar. Ele de novo? Não, agora é ele. Fazer isso com o Luiz ali. É pra eu jogar. Ah, viu? Rapidinho perdeu o sorriso. Sim. Agora é tua vez de jogar. Abraça o pescoço, solta aqui. Ó, ele quer abraçar assim, ó. Não, varão. Aqui, ó. Abraça a minha. Sempre... Calma, varão. Tô explicando. Tu tava todo torto. Como é? Isso, abraça. Abraça aqui, ó. Pronto. Vira o rosto pra lá, ó. Vira o corpo, vai virando. Não, vira o corpo, não mandei jogar ainda. Tu tá já jogando o Lucas. Varão, calma aí, pelo amor de Deus. Presta atenção aqui, ó. Olha o que eu vou fazer no Lucas, solta aqui. Aqui, ó. Abracei o Lucas. Tá vendo abraçado com o Lucas aqui? Aí eu vou virar meu corpo, ó. Tô de costa pra ele, tá vendo? Projetei meu quadril pra poder fazer. Faz devagar, sem desespero. Vocês querem sair fazendo de qualquer jeito. Isso. Vai. Joga, meu filho. Calma aí, calma aí. Não entendi. Não entendi. Você fez a posição certa, saiu da posição pra voltar pra fazer errado com o pé lá no meio das pernas dele. Faz a posição.
Agora você vai puxar ele e jogar. Mais ou menos, da próxima vez fica melhor. Já foi os dois? Uhum. Senta lá. Jesus amado. Quem é o próximo? Vitor já foi? Tu já foi também? Cadê? Quem é a tua dupla? Matheus. Ô Pietro, senta, você não tem problema nas pernas não. Cruza as pernas. Vem. Vai, vira aí. Cumprimentou? Isso, como é que tá a pegada? Cara, vocês estão com medo um do outro, nunca vi isso. Vai lá, abraço o pescoço. Projeto quadril. Você só bateu pra trás, cadê o quadril? Vocês viram o quadril aí? Teve quadril? Pô, meu filho. Calma, devagar. Tô tentando ir no detalhe pra vocês pegarem a técnica. Vai lá. Joga o quadril pra fora. O quadril foi lá pra trás. Vou fazer em você. Pronto. Aqui, ó. Segura. Ó, agarrei. Ó meu quadril saindo de você, ó. Ó. Tá vendo meu quadril lá fora? Uhum. Dá pra ver? Então vai lá, faz isso nele. Pô, mano, vou autorizar mais prender esse negócio em mim, não, que eu fico muito preso com medo de descer e cair. Caiu bem, hein? Próxima vez você cola mais assim, espera um pouquinho. Agora joga ele. Ficou seguro, mano? Vamos lá, abraço, pescoço. Isso, puxa. Que isso, melhor de hoje. O melhor de hoje. Só quase caiu em cima do teu pé, mas quase, foi melhor. Vem, varãozinho. Qual é o seu nome? Rafael. Rafael. Jesus. Eu não vou gravar nome de ninguém, vou botar apelido em todo mundo. Tô nem aí. Aí a pessoa vai falar, pô, que isso, sensei? Cumprimenta. Ó, pra cumprimentar, calcanhar colado, pé de pinguim assim, ó. Valeu. Como é que tá a pegada? Koshiguruma. Pra vocês não era pra ter Koshiguruma, não. Tá sem kimono, agarra aqui no braço dele firme. Abraça o pescoço dele, vamos lá. Abraçou. Opa, calma. Teu pé ainda tava lá atrás, pô. Abraça, vai devagar. Abraçou o pescoço. Vira o corpo. Vai virando, ó. Esse pé aqui do lado. O outro pé lá atrás. Ó, tá muito fora, tá? É mais junto. Aí você vai fazer o quê? Jogar o quadril aqui, ó. Puxa o braço dele e puxa o pescoço junto. Pescoço dele, vai, puxa. Aí. Ó, mais vontade, agacha. Pum. Puxa. Agora o outro lado. Isso. Fica reto com ele. Isso. Perdeu o ar? Bateu de costa aí, não? Então, cumprimenta. Quem falta ainda? Já foi todo mundo? Que isso, que benção. Kino, eu amo, mas tira isso de mim que eu tô tentando fazer umas paradas aqui, não tá dando não, que eu tô até tá meio travado de quebrar, mano. Entendeu? Luiz, vem cá. Galera, a galera fica pedindo randori. Só que eu vi aí, tem muita galera que ainda não sabe cair, tá? Aqui, ó, vou fazer com o Luiz aqui. Vou fazer com ele, pra ele cair na posição certa. A cara dele comigo. Aí, vou fazer com ele aqui, ó. Esse aqui. A posição que vocês têm que cair. Todo mundo viu? Aí o pessoal olhando assim, que golpe foi esse que ele fez? Fiz o gosto, cara. O gosto. Que aí vocês não aprenderam. Todo mundo viu do lado aí? Ninguém viu? Ah, então vamos fazer do outro lado. Aqui já caiu muito assim, ó. Ó, mão na cintura, passou o quadril lá, ó. Cara, eu tô jogando devagarzinho. Viu como é que ele caiu? Viu que eu tô protegendo aqui a lateral dele, ó? Isso aqui, tudo dele, se eu soltar, ele vai chapar no tatame. E aí vai ficar bonito sem ar. Vou levantar a luz. Legal, tá eu e o Luiz aqui. Tirou. Tá eu e o Luiz aqui no randori. Né? Vamos lá. Randori aqui, disputando e tal. Aí o Luiz entrou e me derrubou. Vambora, Luiz. Viu como é que eu caí? Me machuquei? Não. Por quê? Caí na posição certa, ó. Posição do Yoko que me joga. Aqui eu não vou estar com a mão na faixa porque eu tenho ele me segurando. Bati e voltei. Não morri.
Vamos de novo. Estamos aqui no randoro. Luiz vai me projetar de novo. Vai, Luiz. Pesado. Viu a posição que eu caí? Galera, todo mundo tem que saber essa posição de caída aí. Vai deitar todo mundo de novo aqui para fazer esse yoko que me joga, que é a posição que você vai cair na luta. Pelo menos se você souber cair nessa posição, você não vai quebrar o braço e vai poder lutar tranquilo. Pode tomar 300 quedas que eu não vou machucar meu braço, tá? Fica de pé todo mundo aí. Miguel, vai lá trocar essas calças. Inverter essa calça aqui, isso aí tá feio demais. Que horas são? Alguém tem hora? 20 pra gente. Bora, galera. Deita. 20 o quê? Pra 10? Ah, dá tempo. Deita. Deita aí todo mundo, rapidinho. Vamos só fazer aí o que me joga de novo pra poder entrar na frente com vocês. E eu vou tentar fazer um randori rápido aqui. Ó, primeira batida sempre do lado esquerdo. Ah, eu tô virado pra lá, meu lado esquerdo. É, mesmo lado esquerdo. Se você não sabe qual é o lado esquerdo, não posso fazer nada. Aprende. O lado esquerdo é o outro lado do direito, entendeu? Vamos lá. Tira a cabeça do tatame, todo mundo. Tira a cabeça. Uma perna dobrada, outra esticada. Beleza. Mão no rosto, mão em cima do umbigo. Quem tá com a faixa, mão em cima do lado da faixa. Beleza? Vai bater pra cá? Tá todo mundo batendo pra lá, vai bater pra cá. Pra lá, ó. Isso. Tira a cabeça do tatame, preparou? It! Agora vai trocar tudo. Ni! Ó. Qual o seu nome? Vinícius. Teu braço assim, tu vai amortecer, tem risco de tudo. Isso, marca baixo. Tá? Não vai ter risco aí não. Isso. Que assim, vamos dizer, tu tá lutando, tu esticou o braço assim, tem risco de tudo, tirar do lugar. Vamos lá? Eu parei no ali. Sam! Ti! Opa, ó. Cadê a mão da faixa? Ti! Go. A mão que tá no rosto é que projeta no chão. Fala. Hã? Escolha um canto aí, tem que tá aí, meu filho. Onde é que eu fico? Olha lá, tem lugar lá. Vai, Miguel, rápido. Meu Deus. Vai, Miguel, deixa aí, meu filho. Falei que tinha lugar lá, deitou aí, vou lá no outro lado. Go. Sei. Rai, Kiel, Ju. Galera, ó, não é as costas da mão que baixa no tatame. É a palma da mão que vai bater no tatame, galera. As costas da mão que vai quebrar aí, os ossos estão pra ver. Palma da mão pro chão. Bate. Bate. Miguel, tira a cabeça pro chão. Tira a cabeça pro chão. Isso. Mão acima do lado da faixa, que tem faixa. Bate a mão no chão. Bate a mão no chão. Isso. Todo mundo de pé. Encosta lá na parede. Galera, eu não sei se vai dar pra todo mundo fazer randori no alto, tá? Eu queria... As duplas que fizeram hoje aí, fica um de frente pro outro. Não vai dar pra fazer randori no alto não, vou ter que fazer no chão. Tá? Cadê as duplas? Dá pra todo mundo estar aqui, ó. Vai ficar lotado o tatame, vai. O que que tá fazendo já assim já? Tá criando um robô. Comprimento em pé. Agora vai ajoelhar. Sentou lá atrás no calcanhar. Ó, mãozinha no chão. Fez o triângulo. Não é maçonaria, nada disso não, tá? Curvou um pouquinho o corpo, cumprimentou. Galera, ó. Tem pouco, tá ficando em pé por quê? Eu falei, fica em pé, meu filho. Jesus. Não tem muito espaço. Então, seu colega caiu do seu lado, viu que vai atrapalhar ele, levanta um pouquinho, vem pro outro lado, continua a luta. Cumprimentou. Quero ver o bolo. Admir! Galera, vai devagarzinho. Galera, tem que encostar o ombro do colega no tatame, tá? Encostou os dois ombros no tatame, ganhou a luta. O colega deitou no tatame e ganhou a luta.
quem tá, ó, ficou em pé, é bater, tá? Jogou ali no chão, tá ali no chão ali disputando. Ficou em pé, o juiz vai bater, inicia a luta em pé, beleza? Ficou com os dois pés fora do chão lá, tirou o joelho do chão, bora! Ô, Correia, lembra não? Teve mobilização não, Correia? Pô, toma, mobiliza. Tirou. Olha esse triângulo aí, devagar. É imobilização, galera. Tá? Devagar. Isso. Então, eu não aprendi aí. Mas é isso mesmo, todo início é isso. Ela vai aprender daqui a pouco, todo mundo acelerado. Ó, o chão não, não derruba o colega no chão não. Matei geral, parou todo mundo, solta aí, cumprimenta o colega ajoelhado, enzarrei, essa posição aí de cumprimento, enzarrei, tá? Cumprimentou? Ajoelhado, cumprimentou? Senta todo mundo lá no canto lá. Galera, eu vou botar um randorinho de leve aqui, um não, dois. A galera, todo mundo já deu uma projetadinha. Não vai dar pra todo mundo lutar hoje, porque a hora já tá como se cedendo. E aí, Vitor? Tá com a palavra de hoje aí? Não, irmão. Mais nada, dá teu jeito. É meu compromisso contigo é esse, tu traz a palavra. Foi quem mais me perguntou pra começar a aula aqui, agora eu... Dá teu jeito. Na última aula, quem deu a palavra aqui? Ah, Fabiano. Quem deu a palavra? Foi Fabiano que deu a palavra na última aula? Foi. Galera, não tem jeito. Você ficando aí, senta. Quem já amarrou, quem tá amarrando que mono aí, pode ficar de pé. Quem não tá, senta. Calma. Só quero só que você tenha a palavra. Tem a palavra aí, vai estudando aí. Vem, Luiz, aqui. As pernas aí, Luiz. Foi. Galera, lembrando, tá? Se você ficar de pé, o juiz na luta oficial, ele vai parar. Vai falar, ô, Matê, que ficou de pé. Então, o objetivo é você imobilizar o cara no tatame. Ah, mas eu sei estrangular. Tá, mas o teu colega não sabe estrangular, então tu vai usar estrangulamento. Beleza? Imobiliza. Ah, qual imobilização posso usar? O Ronka Zagatame, o Yoko, que a gente aprendeu já aqui. Quem não tava na aula. Galera, ah, não sei o que eu vou fazer. Teu objetivo é colocar teu colega de costa no tatame. Colocou, o juiz dá. No caso, você colocou, ficou lá segurando um tempinho, o juiz vai dar. Matê, você ganhou a luta, beleza? Correia tá batendo papo com não sei quem lá fora. É com a irmã, sabia? Correia. Luquinhas. Você ali com o Gabi. Se arrasta não, galera. Isso, chega lá pra lá. Rael, Vitor, galera, não vai dar pra colocar todo mundo agora, tá? É só um tempinho só. Prometo que na próxima aula eu tento só dar um aquecimento, um alongamento e a gente vai pro randor, tá? Quem não tem ficha comigo? Quem não fez ficha? Quem não tiver ficha, tem que fazer a ficha, tá? Cumprimentou? Radimir! Mas é isso. Eu gosto dessa energia aí, eu gosto. Galera, não estrangula, tá? Porque eu não vou ter tempo de ficar olhando vocês. Se apagar, a única coisa que eu vou fazer é dar boa noite e deixar dormindo. Brincadeira. Galera, não estrangula. Só imobiliza, por quê? Eu não tenho tempo de ficar olhando todo mundo. Então não tem como. Se teu colega apagar, como é que eu vou? Eu tô lá naquela ponta lá olhando lá, galera. Como é que eu vou olhar aqui a luz? Tenta imobilizar, galera.
hoje, só por hoje, tá? Eu sei que todo mundo tem gente aqui que já está fazendo um regulamento de organização. Tchau. Galera, tem um colchão em casa? Tem um colchão do irmão? Tira o colchão da cama, tenta treinar devagarzinho, sem se matar, o rolamento, o zuquemismo. Por quê? Chega aqui na aula, essa parte vira a parte mais rápida da aula. Dá para fazer numa sequência todas essas técnicas, tá? Mati! Vamos, galera, volta uma posição, volta uma posição. Cumprimenta. Senta lá. Senta lá. Aqui com ela. Eu? Isso. Vai lá com o Rael lá. Qual é o teu nome? Vinícius. Vinícius, vai lá com o Rael lá. Luiz já foi? Já foi, Luiz? Não? Troca aqui. Não. Sai correia, entra o Luiz aqui. Luiz, toma a posição do lado aí. Isso. Matheus, vai com o Luiz. Não, tá de boa nada. Vambora, meu filho. Não tem ficha ainda, não. Não, não tem problema não, ele vai te matar não. Eu tô sabendo que eu tenho um coloco pra ficar bem controlado. Quem não foi ainda? Pietro, vai lá com ele lá, Pietro. Bora, galera. Vocês estão com medo de... Eles não vão te matar não, cara. Pode acreditar. Não hoje. Por enquanto, não. Tá? Cumprimentou. Vocês dois, vem pra cá. Hein? Só um segundo, galera. Não se arrasta não, volta. Sem perna. Pelo amor de Deus. Isso, anda. Agora vem aqui. Cumprimenta. Cumprimenta o colega. Age mesmo. O objetivo é colocar o colega de costas na câmera. Age mesmo, bora. Cadê, Luiz? Isso. Hã? Isso, trava a perna dela. Isso. Aí parou. Travou a perna, para, tá? Eu sei que tem tempo certo. Vamos lá. Aí para o outro também. Que isso, eu vou estar ficando por cima. Não pode ficar em pé, porque o em pé está na luz. Você também, está na fome. Né? E a galera está tudo na fome de treinar. Madê! Sônia Madeira! Todo mundo lutou? Tu lutou, Miguel? Não lutou, não? Tem certeza? Lutou contigo? Não, estou mentindo. Cumprimenta todo mundo. Galera, todo mundo de pé. Todo mundo naquela lateral de lá. O Victor vai vir aqui pra frente pra poder ler a palavra de hoje. Se alguém quiser salvar o Victor um dia, por favor, traga uma palavra. Vocês podem trazer uma palavra. Qualquer um de vocês. Ah, sensei, hoje eu quero dar a palavra. Beleza. Tá? Isso é legal, tá? Então, quem esqueceu a Bíblia lá embaixo do colchão, que ela tá quase mofada já, lembra dela. Traz uma palavra pra gente. Vamos lá, galera, atenção. Salve. Pode falar. Boa noite, galera. João 15, 10 fala assim: se obedeceres aos meus mandamentos, permaneceis no meu amor, do mesmo modo que eu tenho obedecido aos mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Pra gente, na verdade, eu acho que pra qualquer pessoa de qualquer faixa etária, é muito difícil obedecer. Quando a gente é pequeno, obedecer não faz sentido porque o que a gente quer fazer é muito mais legal, e quando a gente cresce, obedecer parece que está errado, porque a gente é dono de si mesmo. Só que a Bíblia fala que a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. E muitas das vezes a vontade dele vai contra nossas vontades, de qualquer âmbito da nossa vida. E a palavra que eu quero trazer hoje pra gente é que, por mesmo que pareça que o direcionamento de Deus é contrário do que o nosso, e mesmo sendo, não siga o nosso, mas siga o de Deus.
porque a Bíblia fala também que tem caminhos que para o homem parece direito, mas o fim leva à morte. Então que a gente possa sempre ter a vontade de Deus no nosso coração, que a vontade dele sempre venha glorificar o lugar da nossa, que a vontade dele venha ser feita e não a nossa. Que a gente possa ter ouvidos sensíveis para ouvir a vontade dele e segui-lo. E é isso, Sansão. É isso? Obediência, galera. Obediência nos leva pelo um caminho que só traz coisa boa. Se você obedecer seus pais, você vai ser um filho abençoado. Que a Bíblia promete isso, tá? Então, é isso. A palavra de hoje é obediência. Vem, galera, todo mundo aqui em ordem de faixa nessa linha aqui. Galera, quem tiver disponível para livrar o vidro um dia, vocês podem trazer a palavra. Valeu, aqui não, valeu, valeu. É rapidinho. Eu? Eu só tenho hoje mais de um almoço. Tá? É o quê? Nada. Pode falar, cara. Não, porque ela falou pra mim. Pra ele dar a palavra. Mas eu não tenho hoje mais de um almoço. Só tem tudo de mater no não? Não tem só aí de mater. Pô, mas aí, ó. Você não... Cara, esses caras aqui, ó. Vou apontar esses dois caras aqui. Que trazem uma galera. O Cabelinho e o Matheus. Eles conseguem convencer os amigos dele todos de escola. Amigos de rolê. De vir na igreja. Eu fico espantado. Eu não tenho esse poder de convencimento, não. O dia que eles usarem por bem, nosso patrão vai estar lotado. Tá? Amo vocês. Obrigado porque vocês vieram na aula também. Galera, não lembrando, não vou lembrar o nome de todo mundo. Sejam bem-vindos. Quem não tiver ficha, faça a ficha. Por que a ficha? Porque se alguém quebrar um braço e uma perna, não é culpa minha. E vai estar assinado lá que você é responsável. No caso, seus pais vão ser responsáveis. Tá? Porque, fora a brincadeira, aqui é um esporte onde você pode machucar. E às vezes o pessoal não entende. Tipo assim, pô, ele pede pra me fazer uma ficha pra... Claro, para entender, ó, a igreja não tem nada a ver se você se machucar, porque você vai ter assinado, vai estar responsável, no caso, seu pai ou sua mãe vai estar responsável sobre isso, porque é um esporte de contato, é um esporte que até nas Olimpíadas o pessoal se machuca, tá? Mas graças a Deus eu treino a Marte 10 anos e nunca quebrei nada. Eu posso provar para vocês que eu nunca quebrei nada. Dá um roxinho, dá uma torção, mas não quebra nada, tá, galera? Então, faça uma ficha, é importante. Para mim ter o telefone dos pais de vocês, para mim poder saber se você tem alguma, acho que é patogenia, eu acho, alguma doença. Patologia. Isso, patologia. Pronto, melhor ainda. Tem um advogado aqui, a gente sabe, o cara estuda muito. Então, tipo assim, para saber se você tem alguma doença, se você usa algum remédio, porque vamos dizer, você passou mal aqui do nada, a gente vai te levar pro hospital. Chega lá, ele tem alguma alergia? Não sei. Ele pode tomar teu remédio? Não sei também. Entendeu? Então é bom ter a ficha de vocês aqui. E eu espero que na próxima aula vocês venham com mais vontade ainda. Treinem bastante no colchão de casa. Ah, não tenho colchão. Uso tapete. É fininho, mas dá pra treinar lá. Não dá pra fazer rolamento. Eu não arrisco. Mas dá pra poder fazer o isoquemis. Sério, é loucura. Dá pra fazer o isoquemis, tá? Galera, tem o UC lá em casa. Tá? Tem uma UC lá em casa. Tem uma UC quinta-feira também. Que é legal vocês irem, ouvir um pouquinho da palavra, fazer amizade com quem tá lá. O Kainan tá aqui, ó, só tirando foto, fazendo vídeo, mas ele é lá da UC também. Ele não pode fazer judô porque ele tem uma alergia, alguma coisa assim, de pelos que não dá pra poder fazer, senão ele vai ficar doente, tá? Então, galera, tem o C, tem... Pra quem já é jovem, tem Elo também, que eu não sei a data do Elo. Sexta-feira. Ao C é terça-feira, tem o C quinta-feira também. Para as meninas, tem o C de menina também na quinta-feira. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Tem culto de jovens, adolescentes, tem culto para... Tem... Aqui na igreja tem casais, que é um encontro de casais que tem toda segunda-feira, eu acho que é isso. 15 dias. Então. O C das meninas é 7 horas. Aí, o C das meninas é 7 horas. Galera, vem, se envolve nesse ambiente que é bom. Parece bobeira, vou ir para a igreja para quê? Cara, na igreja você conhece pessoas, você faz amizade, treina judô, obedece ao Senhor, só recebe coisa boa. Até agora eu não recebi nada de ruim aqui, tá? Então, que outros que? Calma. Sensei, rei? Galera, vamos desmontar o tatame. Vamos organizar ele. Vamos tirar uma foto. Vamos tirar a foto, senão o Kainan vai ficar chateado comigo. Ele tá aqui meia hora aqui. Galera, vamos tentar aqui organizar todo mundo virado pra cá. Aqui é a melhor luz. Hã? Não sei onde. É. Então,
Vamos tentar ver. Já foi a palavra? Aqui, ó, um do lado do outro aqui. Quem for pequeno, agacha aqui na frente. Pequenininho. Anos, querido. Quer aparecer pra comer com o Júlio agora? Agacha aqui. Vem, ó. Agacha aí. Isso. Pronto, vamos tentar organizar. O que vocês fazendo aqui? Galera, cola mais pra poder pegar na foto legal. Tá longe? Galera, tem o Instagram do judô aqui da igreja, tem o Instagram também. Tá? Eu tiro a foto em pé dela. Pra ficar instagramado. Isso, vamos lá, galera. Vamos, fica bom. Oi. Aqui não tá tirando foto também, aqui? Filmando. Você sai de um fechado. Vai. Ó, mulher, meu irmão. Vai, tira de novo. Joelho aí, ó. Vambora, gente. Não precisa ver, não. Vai, Beca. É só tirar a foto, vambora. Bora. Junta, Vinícius. Aperta mais aí. Valeu, galera. Vamos desmontar o tatame. Vamos tentar organizar ali. Luiz, pode ir lá.